Olha só esse cabelo. Olha só esse brilho. Meu cabelo tava precisando muito disso. Eu tô usando a nova linha Dove UV Repair Glow. E olha o resultado deste cabelo, gente. Que brilho maravilhoso. É o shampoo, o condicionador e esse leave-in que virou o meu xodó. O meu cabelo ficou mais alinhado, com um brilho de cabelo saudável, sabe? Sem pesar, sem aquele aspecto ressecado. E o que eu mais gostei é que ele ajuda a proteger o cabelo dos danos do dia a dia. Tipo o sol e o calor, sabe? Tipo aquele dia que você passa com os amigos na piscina ou na praia e o cabelo fica todo ressecado. Pois é, ele ajuda a proteger o cabelo desses danos. Se você, como eu, ama cabelo com brilho macio e com cara de cabelo bem cuidado, vale a pena conhecer Dove UV Repair Glow.